Lando Norris vence a sprint com inversão de posição de Oscar Piastri em sábado, marcado por uma classificação que não aconteceu em razão da chuva. E tô entrando aqui incidentalmente para te falar: corrida tem horário alterado, classificação será amanhã às 7h30 da manhã. É importante que isso seja dito, eu vou enfiar mais essa informação para frente aí. Vai assistindo. É nós. Sim, nós vamos falar de tudo, dos motivos que levaram a esse adiamento de 15 em 15 minutos ao longo desta tarde. Dava ou não dava para acontecer? Vamos para os quartéis acampar e etc. Mas tem mais. Começa a pipocar na mídia internacional a história. Gabriel Bortoleto assinou com a Audi e isso deve ser anunciado nos próximos dias. Eu vi isso por aí em algum lugar. Red Bull aponta o dedo para McLaren falando em nova ilegalidade. Sim, a equipe papai estaria enchendo os pneus com água. Sábado movimentado no noticiário, ainda que não tenhamos tido a classificação. Então, senta aí para a gente falar de tudo, é claro. Começa a pipocar na imprensa internacional, inclusive saiu na Automotor und Sport, uma publicação alemã muito respeitada, por sinal, a mesma história que a gente disse por aqui. Ontem. O emaranhado contratual que envolve Gabriel Bortoleto, a McLaren e a Sauber aparentemente já foi resolvido e um anúncio esperado para logo. Eu, inclusive, tive a informação de fonte segura que isso poderia já acontecer na segunda-feira, também conhecido como depois de amanhã. Vamos esperar até porque se vier na terça, na quarta ou na quinta, eventos são marcados e desmarcados. A gente espera. Enfim, o importante é que seja verdade. A minha fonte era muito boa. E quando isso começa a ir pipocando, é porque tem um fundo de verdade. E o elemento final para você começar a acreditar nesse tipo de coisa é que saia um raivoso desmentido, como costuma sair quando alguém chega perto demais de uma história que não era para ser sabida, descoberta tão cedo. Quer dizer, tão cedo não, que não é tão cedo. Essa história já tá aí no noticiário cozinhando faz tempo. Mas enfim, acho que esse desmentido ainda não veio. Ou veio. O nome de Bortoleto, vocês sabem, corre em paralelo ao de Valtteri Bottas, que já corre pela equipe, mas que na semana passada na Cidade do México não descartou inclusive confirmou que tem conversas com a Mercedes para voltar para lá. Na condição de reserva. Seria uma forma dele continuar no radar da Fórmula 1 e não se afastar do paddock, porque aquela máxima de quem não é visto, não é lembrado funciona muito na Fórmula 1. Ainda falando no fronte dos bastidores, a Red Bull apontou o dedo para a McLaren num ano em que as duas já trocaram algumas acusações. Se você não sabe, eu te conto, se você não lembra, eu te falo. A Red Bull apontou o dedo para a McLaren com sua asa traseira que estava flexionando para cima e abrindo uma frestinha na reta de Baku. Aquilo não era ilegal porque o carro passava nos testes de carga. A FIA põe um peso em cima da asa traseira e da asa dianteira. E aí vocês sabem, o que não é proibido é permitido. Nenhum teste de carga da FIA previa a asa abrindo para cima. Uma espécie de mini DRS. Por isso que a McLaren não sofreu nenhuma punição. Só que aí a FIA viu as imagens e falou: então vou mudar o teste de carga, você mude sua asa traseira. Que a McLaren prontamente atendeu. A equipe de Zack Brown, Landon Norris e Oscar Piastri, então, reagiu, apontando o dedo para a Red Bull e falando do possível ajuste de altura em regime de parque fechado, que não é permitido. Isso seria feito por um parafuso dentro do cockpit. Lembrando que todas as equipes podem ajustar a altura do carro, que não pode ser feito, é dentro do regime de parque fechado. Ou seja, depois do quali e antes da corrida. O mecanismo da Red Bull permitiria, em tese, que isso fosse feito enquanto parecia que outros procedimentos permitidos em parque fechado estavam sendo levados a cabo, como por exemplo, ajustar a pedaleira e etc. Para evitar qualquer chabu, então a FIA foi lá e colou um selo no dispositivo em regime de parque fechado. Ou seja, se a Red Bull mexer na altura quando não pode, o selo aparecerá rompido e a equipe terá que fazer alteração no seu projeto, eliminando aquela forma então de regulagem. Pois bem, agora a Red Bull volta a carga contra a McLaren, acusando a atual líder do campeonato de construtores de usar água dentro dos pneus. Para auxiliar no seu resfriamento, o que seria fundamental para a conservação da borracha. Nem a FIA, nem a fornecedora de pneus falam a respeito do tema, mas o que se sabe nos bastidores é que uma investigação vem sendo levada a cabo. E até aqui, ainda que extraoficialmente, a informação é: ninguém foi pego fazendo nada de errado com os pneus nenhum dos 20 carros das 10 equipes em 2024. Então há jornalistas dizendo que a Red Bull, na verdade, está indo para a guerra política. Mas enfim, agora é aguardar e ver o que a FIA, Red Bull e McLaren falam a respeito. 11 horas da manhã então tivemos a largada da sprint race com 28 graus de temperatura ambiente, calor e 49 no asfalto. Muito calor. Céu parcialmente encoberto e a direção de prova informava 5% de chance de chuva. Para a corrida curta, que a gente sabe como terminou este sábado em Interlagos. Três carros partiriam do pit lane: Stroll, Alonso e Zhou. Boa largada das McLaren's. Norris até partiu bem, saindo do lado sujo, mas Piastri fez uma linha defensiva, manteve a ponta. Verstappen chegou a se assanhar tentando alguma coisa, mas levou a pior para Leclerc na saída do Sena, a curva 2. Na terceira volta, já podendo usar DRS, Verstappen então começou a ir para cima de Leclerc na Ferrari 16. Lá atrás, Hamilton tinha caído de 11º para 14º, e na frente deles começou um combate de Berman, Huckenberg e Sérgio Pérez chegando. Na volta número 8, Piastri abriu e deixou Norris exposto, sem DRS, com Leclerc e Verstappen atrás. Pérez passou o na volta 9 depois de Hulk ter tomado uma ultrapassagem de Berman. Na volta 10, o rádio da McLaren entrou e falou para Piastri: D, DRS para Norris, ou seja, ceda um pouco de vantagem para o Norris entrar a menos de um segundo de você. E usar então a asa móvel para escapar dos dois que vinham atrás. Piastri claramente dominou a sprint hoje e teria vencido. Aí começou o debate no rádio: inverte posição, não inverte posição, inverte agora, inverte no final? Porque, ainda que seja um ponto só de diferença, isso pode fazer diferença no final. Ganhando, Norris marcaria 8, em segundo, marcaria 7. O Verstappen até aquele momento, em quarto, marcando 5, passando Leclerc no final, faria 6, mas já já a gente fala disso. Verstappen tomou uma punição e caiu para quarto. Depois de passar as duas raspas, Pérez chegou no DRS de Lawson. Na volta 18, depois de várias tentativas e semi-tentativas chegando junto, Verstappen veio de novo para cima de Leclerc e dessa vez não teve conversa. Passou por dentro na curva do lago. Leclerc aparentemente tinha gastado toda a sua bateria se defendendo de Verstappen e tentando acompanhar as McLaren. E aí você pode estar me perguntando, ué, mas não recarrega a bateria? Sim, recarrega a bateria, mas às vezes você gasta toda ela assim que junta um pouquinho para se defender. Então ela nunca chega no 100% porque você tá usando sempre o pouco que tem. Parece ter sido o caso com Leclerc. Normalmente o piloto usa recarrega, usa recarrega para sempre ter ali uns 70, 80%. Para você ter uma ideia, na classificação você não recarrega nada usa tudo que o motor tem para dar, mais a bateria. Na volta 20, Pérez tomou uma atitude e veio de longe para cima de Lawson, na freada por S. Senna a lá, Daniel Ricardo, e fez a ultrapassagem. Lawson até deu uma mudada de direção durante a frenagem em cima da hora, deve ter assustado Pérez, mas enfim, ele manteve a manobra e passou. Na volta 23, Hulkenberg abandonou no bico de pato e Hamilton passou Berman. O dia tinha começado bom para Haas e acabou fora da zona de pontos. E aí ficou aquela indefinição. Vai ter safety car? Não vai ter safety car, dupla bandeira amarela só no trecho, que é um trecho lento. E a McLaren, que não tinha invertido posições até ali, pensou: se entrar um safety car, a casa cai, e inverteu, colocando Norris em primeiro e Piastri em segundo. Isso aconteceu segundos antes da bandeira amarela dupla no setor 2, onde fica o bico de pato virar um Safety Car Virtual daí conseguiram tirar o carro da situação perigosa o Safety Car Virtual ia acabar mas os pilotos não sabem disso e Verstappen chegou bem perto de Piastri na freada para a Curva do Lago mas isso não é permitido sob Safety Car Virtual só sob Safety Car mesmo quando tem o carrão lá na frente isso colocou ele sob investigação porque ele foi a 0.064 quase passando e a sprint terminou então com Norris, Piastri, Verstappen e Leclerc mas Verstappen estava pendurado sob investigação. E depois veio o resultado. Tomou 5 segundos de punição. Com isso, Leclerc subiu para terceiro, Verstappen caiu para quarto. Atrás de Verstappen, Carlos Sainz, o quinto, George Russell, o sexto, Pierre Gasly um excelente resultado, o sétimo, Sérgio Pérez, o oitavo. Esses os que marcam pontos na sprint. Depois Lawson, Albon Hamilton, que disse que o desempenho da Mercedes era horrendo. Colapinto, Ocon, Berman. Tsunoda, Bottas Joe. Fernando Alonso, Lance Stroll e não concluiu, Nico Huckenberg. Três da tarde, então, estava marcada a classificação. Saí para almoçar e, quando era 1h40 da tarde, 1 e 20 antes do horário previsto para o quali, aqui no centro de São Paulo caía uma chuva daquelas. E comecei a receber recados. Pinheiros também, Vila Mariana também, aqui no Campo Belo também. Aí o pessoal no autódromo começou a mandar mensagem. O mundo está caindo aqui. Sentei na frente do computador, no notebook aberto para tomar notas e falar aqui então para vocês nesse vídeo do que aconteceu na classificação e veio a primeira informação classificação adiada para as 3h30 vou até olhar aqui para não esquecer aí das 3h30 vem a informação update às 4 adiada para as 4h 4h15 4h30 4h45 17h e então não teremos mais classificação hoje sábado como que funciona esse tipo de coisa? basicamente nós temos a questão da luz natural Interlagos tem refletores mas eles não têm nem 3% da luz necessária para conduzir uma corrida de Fórmula 1 à noite. Como acontece no Catar, Singapura e Bahrein. Tanta luz que fica praticamente de dia. Anoitece hoje, não anoiteceu ainda, na hora que eu estou gravando o vídeo, às 18h21. No caso, quando o sol se põe, e o breu vem. Mas é evidente que não é até as 18h20 que você pode conduzir uma sessão. Muito antes disso, já não é seguro correr. Ah, mas a Fórmula 1, frescura, carro de açúcar, em 1990 eles corriam de jet boat. Então, não é verdade. Como lembrou o querido Leandro Justo, que corre no Paulista de velocidade. Já me levou para dar uma volta, inclusive de áudio, no autódromo. Já tivemos etapas canceladas em diversas categorias por causa da chuva. Se chover é demais, não corre. Simples assim. Ah, mas o pneu de chuva, o intermediário e etc. A direção de prova entende que não é seguro. Dá uma olhada nas imagens para você ver. Ah, mas depois resolveu. Resolveu, mas ainda assim não era seguro, não adianta. Se você é desse que está chamando a Fórmula 1 de Nutella e etc. Coloque a sua cabeça por um segundo no lugar de quem patrocina um negócio globalmente televisionado. Se virar uma pataquada, se todo mundo bate, se vira uma baderna, se alguém se machuca sobra para também quem patrocina. Todas aquelas grandes marcas vão para o balaio. Foi por isso, inclusive, que em 1994, os patrocinadores da Fórmula 1 falaram para Bernie Eccleston, ou vocês melhoram os padrões de segurança vai ficar difícil continuar colocando dinheiro nessa carne televisionada simples assim como fica então a direção de prova certamente emitirá se é que já não emitiu enquanto eu gravo o vídeo se emitiu eu coloco na tela o cronograma atualizado de como será o domingo não mas espera aí peraí, aí aí como já diria João Kleber Muda tudo. A edição estava quase pronta. Eu já estava para publicar o vídeo, dei uma última olhada por cautela na internet e mudou tudo. O Grande Prêmio de São Paulo, que aconteceria às duas da tarde, foi antecipado, isso mesmo, para o meio-dia e trinta. Isso para minimizar as chances de uma corrida sob chuva e sendo adiada interminavelmente. Aí você sabe o que vai acontecer, porque já aconteceu hoje. Tem previsão de chuva para amanhã em São Paulo. E a classificação que não Aconteceu hoje, acontecerá sete e meia da manhã de amanhã. Não sei como isso vai acontecer com a organização, porque os portões abrem às 8. Se eu souber e eu vou escrever para a organização do Grande Prêmio de São Paulo, conheço todos eles, e informo aqui, fica de ouro nas nossas redes sociais. Mas é que se eu ficar atrás dessas informações, esse vídeo não vai sair nunca. Então, repassando, classificação sete e meia da manhã. Grande Prêmio de São Paulo, meio-dia e 30. Que hora que eu vou para o Autódromo Rodrigo. Vou fazer o meu melhor para descobrir essa informação para você e te posicionar. Twitter, Instagram, Telegram, TikTok, nosso canal de notificação de WhatsApp. Beleza? Serviço de utilidade pública, a gente vai fazer o melhor. E a nossa transmissão, já falei com o Jefferson, já falei com o estúdio, muda para a corrida sendo meio dia e 30, entramos meio-dia e 15, 15 minutos antes da largada, portanto, ok? Avise todo mundo que precisa ser avisado, eu não consigo avisar a internet inteira. Então você ajuda nós aí multiplicando esta informação. Se você não entendeu o conceito ou chegou agora, eu explico. Splash and Go, outro canal, é uma opção para você abaixar o volume da TV e ouvir a gente narrando. Por isso que chama outro canal. Você olha lá, escuta aqui. Manda seu super chat, interage com a gente e deixa o like, claro que é de graça. Estreamos na semana passada pela primeira vez, abertos para 1.300 pessoas nos assistindo. E amanhã a corrida promete então vamos para recorde. Estamos fazendo as seis últimas etapas deste ano. Fechada no Grande Prêmio dos Estados Unidos só para assinantes. Aberta nesta primeira, que foi semana passada no México. E vamos, aberta até o final da temporada. Falta ainda São Paulo, Las Vegas, Qatar e Abu Dhabi. Uma delas, inclusive, a é de Las Vegas, é de madrugada. E lá estaremos. Então, você vem e faz companhia para a gente, a gente faz companhia para você. Beleza? Enquanto esperamos a corrida que amanhã às duas da tarde, e, inclusive quem vai ao autódromo pode ouvir outro canal enquanto vê o que está acontecendo ao vivo. E a gente ajuda vocês a acompanhar a corrida e saber o que está acontecendo, porque eu vou inclusive vendo a direção de provas, comunicados dos rádios, etc. É bem completinho o negócio. Vem que eu garanto. Vocês sabem que eu tenho um monte de defeito, mas um dos meus compromissos inalienáveis. É não fazer serviço porcaria. Enfim, retomando. Você pode assistir os especiais da semana. Segunda-feira, track walk no Autódromo de Interlagos, metro a metro, contando a história de cada curva e etc. Terça-feira, o Manual de Sobrevivência, sua quarta edição, para quem vai no Grande Prêmio de São Paulo. Quem pensa em um dia, quem já foi, como chegar, o que vestir, alimentos e bebidas, o que, que eu posso levar, o que eu não posso levar, e etc. Na quarta-feira, uma pequena grande história surreal que aconteceu no Grande Prêmio do Brasil de 1989. Até o vencedor cortou a mão com o troféu. E o vencedor, você já pode imaginar, Nigel Mansell, com quem tudo acontecia. E estamos aqui na nossa programação diária, quinta, sexta, sábado e amanhã, duas lives. Outro canal, às duas e depois às dezenove. A nossa live para comentar da corrida, das notícias da semana e sortear os brindes. Livros da editora Gulliver para todo mundo? 3. Miniaturas da Fórmula Collection? 4. Link para a Fórmula Collection e para editora Gulliver, onde você pode, inclusive, Comprar também o meu livro, Splash and Go, Histórias do Automobilismo, que está em sua quarta tiragem, eles que nos cedem para sortear a vocês. Os links das duas estão aqui embaixo na descrição. Para concorrer é fácil, basta ser membro assinante do canal. Botões aqui embaixo aderir ou seja membro, link também lá embaixo na descrição. Beleza? Então, tem muito trabalho aqui ainda neste final de semana. E eu vejo vocês ao longo da nossa programação nas nossas redes sociais que você precisa seguir para saber de tudo o que está acontecendo. E eu vou atualizando conforme eu vou sabendo. Instagram, Twitter, Threads e TikTok e também nossos canais de notificação, Telegram e WhatsApp, onde eu aviso de tudo o que está acontecendo. Inclusive, quem estava no autódromo hoje estava sendo avisado pela gente aqui das atualizações em tempo real. Você entra e passa a receber um push de tudo o que acontece, inclusive dos nossos vídeos. Beleza? Então é isso. Para quem está em São Paulo, a passeio. Aproveite esta noite. Para quem está no Brasil inteiro nos assistindo, nossa audiência é nacional e eu morro de orgulho disso. Um abraço, ótima noite de sábado. Aproveitem, nos vemos por aí. E não se esqueça, deixa o like. Valeu, tchau, tchau.